Não, meus queridos, não era nada, não. Era só pra mim testar meu microfone mesmo. Por que que minha skin não tá conectada no meu perfil? E agora as qualidades dos áudios vai estar em... Vai estar em qualidade de áudio de microfone. Agora os vídeos do YouTube vai estar com ótimas qualidades, então não perca meu vídeo. Que eu não postei ainda, porque eu não tô postando vídeo direito no meu canal. E tá uma coceira na orelha. Peraí, vou ver se acho o negócio pra fazer barulhinho. Ah, agora... Desculpa, eu gritei. Mano, agora dá pra mim fazer uns vídeos de ASMR aqui, entendeu? Vai ficar muito bravo. Fala galerinha do YouTube, eu sou o Júnior Damasceno, pra quem não me conhece. Se você já gosta de vídeo de Minecraft aqui no meu canal, já deixa seu like e se inscreve aqui nessa bagaça, que vamos nessa... YouTube. peguei você, bobão. Tava achando que tinha anúncio, né? Não, não tem não. Na verdade, esse canal não tem monetização. Então se inscreve no canal, deixa seu like e compartilha o vídeo com os seus amigos. Galera, é o seguinte. Eu tô aqui hoje no Minecraft porque é o seguinte. Eu falei o seguinte duas vezes. Eu tô com medo de uma coisa. Eu tô gravando esse vídeo 2:11 da manhã. Júnior, você não trabalha? É sábado, amanhã é domingo. No caso, hoje é domingo, né? Mas eu tô lascado, porque se eu solto um grito, a minha mãe aparece aqui no meu quarto. E eu tô num mundo que, assim, eu não sei como funciona, porque eu não sei ler inglês, então eu tô literalmente fudido. Tá, não sei o que mapa. Se eu clico nessa porqueira, o que que faz? Ativou um bagulho que eu não sei, porque minha webcam tá na frente. Então, aqui tem uma porta. Caralho, tô fudido. Basicamente, a gente tem que enfrentar zumbi. Como assim? Como assim? Como assim, pô? Você tá sendo localteado por zumbi, seu Antas. Ô, mano, ajuda aqui, velho. Ajuda aqui. Eu vou morrer. Pega maçã, come maçã, mano. Come. Meus controles tá bugado, velho. Tá mexendo sozinho, mano. Onde é que eu tô, mano? Eu não quero mais jogar esse mundo. Bom, eu entrei em outro mundo aqui lá. Eu não guardo rancor de mundo, galera. Só não gostei que o zumbi me atacou, pô. Vocês têm que entender o meu lado, mano. Olha só, eu tô num mundo que basicamente eu tenho meio de coração. Ó, info. Ah, info é informação. Isso aí eu sei, mas eu também não sou bom. O bagulho tá em inglês, essa informação, né, mano? Tá em inglês. Isso é o que, PVP? YouTube... Por que tem uma placa do YouTube aqui? Tá, esse aqui é um mapa. Beleza. Beleza. A gente precisa de um mapa no lugar que... A gente tem um mapa. Pisei. Ô, mano, vai... Ah, será que isso aqui é pra me equipar? Destrói a placa, mano. Ah, que fica aí, então. Eu vou apertar o botão. O que eu tenho que fazer aqui? Você tá de sacanagem. Calma, então eu não posso pisar no preto, é isso? Acho que é isso, eu não posso pisar nesse bloco preto aqui. Tá, vamos continuar. Não posso pisar na onde é preto. Basicamente eu tenho que fazer um parkour aqui, não é? O que que tem nesse baú? Ah, moleque, agora eu comecei a gostar desse jogo. Agora não vai quebrar todo mundo. Aí, menor, você mesmo, parça. Roubou meu... Aí, dá pra me roubar a cabeça dele, assim, na moral? Que povo anta! Mal eles souberam que eu poderia roubar. Tá, eu tenho que descer ali agora? Ah, tem uma aguinha aqui. Eu só posso pisar aqui, eu acho. Morri. Ah, dá pra gente ver os mapas aqui, ó. Burlando as regras do Minecraft. Não faça isso, galerinha. Será que é a minha teoria de andar? Eu acho que eu poderia andar no preto mesmo, sem ter que ficar pulando, igual um idiota. Ô, mano, eu também não entendi por que aquela hora eu morri do nada. Eu levei um hit de não sei quem. Vou apertar o botão agora, sério? Não tem nada pra cá, tipo um baú bônus, algo do tipo. É, não tem nada aqui. É só apertar o botão. O que que eu tenho que fazer aqui? Sério que agora que é o level 1? Ai, meu. Tem que fazer aqui, velho. Burro! Eu tenho que passar. É, basicamente. Ai. Parkour, mano. Tá, eu vou.
por curiosidade, o botão tá lá embaixo? Porque se o botão tiver aqui em cima, e se for um parkour que me leva lá pra baixo pra depois subir ali em cima, eu vou ficar muito ruim no parkour, assim, no teclado, eu acho. Entendeu? Porque... Será que eu sou bom no parkour e eu não sabia disso? Eu seguro o shift e analisa onde eu tenho que... Sério que eu vou ter que pular nessa barrinha? Não vai dar. Aqui vai ser impossível. Será que... Fecha a calça, São Tropecista, subiu. Assim, só por curiosidade, eu consigo ir até o outro lado? Fecha a calça, São Tropecista, subiu. Ai, galera... Por favor, me ajuda. Eu tenho que fazer parkour. Acho que aqui eu tenho que fazer assim. Eu apertei. Fecha a calça. Escutei um barulho aqui em casa. É ninguém, não. Se for um ladrão, eu falo pra ele vir aqui passar esse parkour. Às vezes o ladrão é melhor que eu no jogo. Desisto. Aonde tá o botão dessa desgraça? O que que eu faço, velho? Espera aí. Deixa eu ver uma coisa. Ah! Galera, se eu dar uma de Felipe Neto, vocês me batem? Aí, Felipe Neto, você é foda. Nada contra, mano. Game mod. Ah! Deu certo. Galera, me entendam, vai. Tá muito chato isso aqui. Não deu pra passar. Tá, vocês não viram nada. Não me pergunte como eu consegui passar. Consegui passar, vai, eu sou foda, cara. É um labirinto, tá ligado? Eu tenho que passar certinho nesse labirinto. Pera. Eu dei spawn aqui. Eu tinha que apertar o botão antes. Uma super produção de vídeo. O que tem debaixo da terra? Os comandos aqui, mano. Que susto, velho. Um bagulho vermelho do nada aparece no escuro. Ah, game mod. Caraca, olha onde tá o botão. Tá. Olha, galerinha. Ai, dor nas costas do caramba. Vou jogar você no chão, mas... Você, meu precioso, fica nas minhas costas. Galerinha, olha só. Consegui passar o parkour de primeira, tá? Não foi criativo. Ah, e a segunda fase não era aquela que eu tava, viu? Agora a segunda fase é essa. Agora é level 2. Agora é parkour de novo. Parabéns, Junior Damasceno. Ah, tá, um parkour e eu tenho meio coração de vida. Tem que pular ali. Ah, maluco. Brinca com nós achamos um baú. Uma bota de Dima. Beleza, vamos equipar. Joga essa porqueira fora. Não, como é que eu jogo fora? Como é que joga um item fora no teclado? Tá, vai ficar aqui o item. Falecido. Ah, tá. 1, 2, 3. Fica maneiro, eu jogo o clima lá no... Respeita quem tem nome. Eu vou mais devagar agora, eu prometo. É uma coisa tão simples, uma coisa tão fácil. Agora eu tenho que analisar pra onde que eu tenho que ir. Esqueci que eu tinha burlado as regras antes, né? Pera, onde que eu tenho que ir? Na teia de aranha. Mano, muito cabeça, cara. Muito cabeça. Eu sou muito esperto. Bluf. Cadê o botão? Cadê o botão? Me fala. Agora o botão tá escondido? Cadê o botão? O botão tá escondido. Agora me fala que o botão tá lá em cima, velho. Não, você vai estar de sacanagem com a minha cara. Você é um cocô. É um cocô. Não tem botão. O botão tá aqui em cima. Ah lá o botão. Onde tá o botão? Achei o botão. Agora como é que eu clico nessa merda desse? Ah, cliquei. Level 3. Tá fácil o level 3. Ah, eu tenho que descer. Tá fácil por enquanto, vai. Vai, tá fichinha, mano. Tá fichinha esse aqui, velho. Ah, tem água ali? Ah, agora só tenho que achar a merda do botão. Cadê o botão, gente? Será que tá na minha frente? Cadê a Dora Aventureira pra falar onde tá a merda do botão? Maravilha, colocaram o botão numa árvore.
Você quer apostar que colocaram o botão no árvore? Se eu ver uma árvore mais grossa do que eu deveria ver, é porque tem um comando de bloco atrás dessa árvore. Como colocar um botão no meio das árvores? Ah, ele colocou um baú. Caraca, isso aqui é muito útil, velho. Não sei pra quê. Desculpa. Provavelmente o botão tá aqui. Vocês querem apostar? Tem como colocar o botão dentro da água no Minecraft? Vai falar que o botão tá ali embaixo. Desgraça. O cara botou o botão debaixo da onde eu tava. O cara sem o que fazer da vida, igual eu, que tá 2 horas da manhã aqui jogando Minecraft, explica, o cara faz eu descer esse tanto de árvore pro botão tá lá em cima, cara. Já tá pra clicar daqui? Sai, sai. Aí, ó, ó, ó. Foi. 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 Agora eu tenho que ir pro level 3. E como é que eu vou pro level 3 aqui? Eles é burro demais, né, gente? Eu consigo clicar. Esse vídeo vai terminando por aqui. Se vocês quiserem a continuação dele, deixa muito like. Se inscreve no canal. Prometo que do próximo episódio eu vou tentar não burlar as regras. Se eu morrer, eu morri. Tô acabado, eu tô ferrado. Agora entendi. Ganhei isso aqui pra atirar no botão. Era só eu atirar no botão. Valeu, falou e fui. Um beijo pra vocês, meus lindos, maravilhosos. Tchau, meus lindos. Tchau. Se inscreve no canal, deixa o like. I've been traveling forever, but now that I found a home, feels like I'm in heaven. See, I've been traveling.